Proszę! Começamos desde ontem, né, com os atletas que não participaram maior parte do tempo do jogo e fizemos um recovery com os atletas que jogaram. Estamos lá para se apanhar com o Mareno, estudar. Levantou o Maine e o Sudamaine. Então, o Maine e o Sudamaine jogar que está para se apanhar. E hoje nós já trouxemos todos para o campo para começarmos a montar a estratégia para o jogo contra o Kidiri. A Rini que está boa com o Maine que está apanhando. Contou que vamos lá estratégico lá no Kidiri. É, apesar do resultado, a nossa performance foi boa. A Biarpune, a Camarena Resultinha da Ripertaningan, a Onta Sebaia, também que está performance babus. E o que nós não podemos é perder é esse tipo de atitude e de saber que teremos que performar sempre bem. E a atitude espertinha, tu que está na bolha e lantando, que está rostetado, motivaci, não aspada aí na Samalawane. E a intenção agora é de montar estratégia, mas que com a atitude consiga manter no mesmo nível que nós fizemos contra o jogo com o Percebaia. Que está a etapa da estratégia que é, então que está estabil, é, de Maná, que está suda São Pai de Maná, que está estratégico, suponha que está na Antiquato lá. Nós sabemos da responsabilidade que é o trabalho. Que está suda tá o responsabilidade, então que está com a responsabilidade de não acreditar. E ninguém vai se omitir, ninguém vai se esconder e de trabalhar. E daí é um... Awas dari kerja itu, tapi kita kerja keras pasti.